Enigma do Oriente. Pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é: essa pessoa entrará em contato, gente? Vamos ver se a pessoa vai entrar em contato com você, se ela vai voltar a falar com você? Mentalize a pessoa que você gosta e vamos descobrir se essa pessoa vai entrar em contato com você. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Peço a você que compartilhe esse vídeo, marque seus amigos e venha fazer parte do nosso canal. Lembrando a vocês, consultas particulares... Opa, nem cortei. Consultas particulares, WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Mentalize a pessoa que você gosta, tá? E vamos descobrir se essa pessoa vai entrar em contato com você, pessoal. Esse é o canal Enigma do Oriente. Bom, quero pedir a todos também que sigam o nosso canal lá no Instagram, Enigma do Oriente no Instagram. Enigma do Oriente é um canal que foi criado na intenção de ajudar o próximo, na intenção de levar uma mensagem para as pessoas que precisam, gente, que necessitam de um conforto aí no coração, tá? Por isso que a ideia do canal é realmente interagir para poder ajudar quem precisa, tá, gente? Porque tem muita gente em determinados lugares que não tem ninguém para dar uma palavra amiga, não tem ninguém para dar uma direção, entendeu? E o objetivo do canal é esse, trazer uma luz para quem precisa, tá? Gratidão, gratidão sempre pela essa missão. Eu agradeço meus guias, os orixás. E peço que nesse exato momento todos vocês possam sentir uma vibração de amor, de alegria e de muita paz no coração. Para quem está com dificuldade, não temas. O melhor está por vir. Você não passaria por nada se você não tivesse condições de superar esse obstáculo, essa dificuldade, tá bom? E para você que não está passando por situação desagradável nenhuma, é porque graças a Deus, a Oxalá, você realmente é um ser que está com proteção totalmente equilibrada. Bom, as três opções feitas, vou tirar energia. Será que essa pessoa vai entrar em contato com você? Que energia ela está vibrando em relação a você? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Deixa no comentário o que você está achando do canal. Bota o canal lá nos grupos, gente. Compartilha, ajuda o canal a crescer. Que a gente crescendo vai ter novidades aí, ó. E vocês vão gostar bastante das novidades, tá, pessoal? Isso eu garanto. Canal Enigma do Oriente. Quero agradecer a todas as mentirosas que foram lá, me elogiaram, minha flor. Ai, ai, vocês são demais, pessoal. Gratidão total. Bom, opção 3, o baralhinho roxo. Opção 2, o baralhinho branco. Opção 1, o baralhinho azul, gente. Vou afastar a opção 3. Vou afastar a opção 2. Vamos na opção número 1. O baralhinho azul claro. Vamos ver se essa pessoa vai entrar em contato com você. Qual energia essa pessoa está vibrando em relação a você? O rebelde, olha isso. Essa pessoa é uma pessoa tinhosa, né, gente? O rebelde. Mas vamos ver se ele vai entrar em contato? Mentaliza aí essa pessoa aí. Canal Enigma do Oriente, Igor Silva que fala com vocês, gente. Bom, para você, meus amigos, minhas amigas que escolheram aqui, se a pessoa está vibrando a energia do rebelde, o que é um rebelde, gente? Aquela pessoa que está fazendo pirracinha, está querendo brincar com você, está querendo fazer um joguinho, está querendo ficar por cima. Aí ele não faz contato, ele ou ela, né, não faz contato com você, mas fica te observando, fica te vigiando. Dá para entender esse ser humano? Não se aproxima, fica vigiando, tá? Está confirmado, essa pessoa fica te vigiando, sim. É uma pessoa que age com criancice, tá? Uma pessoa que é um pouco imatura, por isso que age dessa forma. Mas é uma pessoa, gente, que tem sentimentos por você, sim. É uma pessoa que tem um certo amor já, tem um certo... Sabe, a carta da mãe Oxum, né? Tem amor por você, gosta de você. E... na verdade, está no seu caminho para você ensinar um pouco essa pessoa, tá?
tem muito amor aqui, tá? Essa pessoa tem sentimento por você, uma pessoa leal a você, gosta de você, quer formar uma família com você. É uma pessoa que vai trazer para sua vida movimentação de novidade, vai trazer alegrias. Está no seu caminho, o caminho que vocês estão abertos. Vejo sorte, alegria, momentos felizes, tá? Essa pessoa, se não fosse tão imatura, vocês já estavam juntos, tá? Provavelmente algumas pessoas aqui estão distantes, porque ele age com essa energia do rebelde aí, mas é uma pessoa que te ama, uma pessoa que tem sentimentos por você, gosta de você sim, vigia você, né? Que é o mais incrível. A pessoa não manda mensagem, não liga, mas vigia. Não quer falar, mas vigia. Então, é tipo assim, é muito louco, né? Essa energia é muito louca. Mas a pessoa gosta de você, isso que vale, tá, pessoal? Eu vejo que vocês terão sorte juntos, sim. Tem amor, tem lealdade, tem fidelidade aqui, tá? Claro que é para a maioria das pessoas, não tem como combinar com todo mundo. Se não combinou com a sua energia, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Peço a vocês que compartilhem esse vídeo, marquem seus amigos. Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, tá, pessoal? Sigam nosso canal no Instagram, Enigma do Oriente. Compartilhe esse vídeo, coloque em grupos, mande para sua amiga e vem ser feliz. Tem promoção no canal, hein, pessoal? Algumas inscritas pediram: Igor, eu não quero fazer uma consulta completa, quero fazer menos, quero fazer só 5 perguntinhas. Aí eu fiz um preço especial lá, no WhatsApp lá, aonde eu respondo por gravação as 5 perguntas. Eu gravo e mando para vocês, tá bom? Opção 2, o baralhinho branco. Se essa pessoa vai entrar em contato, qual a energia dele? O estresse. O que que tá acontecendo aí, gente? Vamos lá. Vamos ver se essa pessoa vai entrar em contato com você. Canal Enigma do Oriente sorrindo, né, pessoal? Vamos ver que energia é essa. Eita, meu Deus do céu. Esse é o canal Enigma do Oriente. Bom, pessoal, para quem escolheu aqui o montinho 2, o que que acontece aqui? Essa pessoa vai entrar em contato comigo, Igor? Gente, essa pessoa está estressada, não está bem, está passando por algum tipo de problema, tá? A pessoa, ela não sabe realmente como conduzir. Ela não sabe como conduzir duas, três situações juntas. É o tipo de pessoa que ela tem que resolver uma coisa de cada vez. Então aqui, ela está passando por um momento de estresse, tá? Essa pessoa tem sentimento por você? Tem bastante. Você pode ter certeza disso que eu estou falando. Essa pessoa, ela gosta muito de você, ela vai solucionar o problema que pode estar acontecendo entre vocês. É uma pessoa que te vigia, uma pessoa que te vigia, uma pessoa esperta, e ela vai realmente tirar essa barreira, esse obstáculo aí que apareceu na vida de vocês aí, vai te trazer alguma notícia de algum término, de alguma finalização de uma situação dela aí. Provavelmente esse estresse pode ser que você possa estar num triângulo com essa pessoa e a outra pessoa estressa ela quer resolver isso e não consegue. Para quem não tem uma outra pessoa, é alguma coisa relacionada a trabalho, alguma coisa financeira aí que está atrapalhando a vida dela, que ela está resolvendo para poder vir até você e vivenciar esse relacionamento gostoso, maravilhoso, com paz. Mas eu vejo vitórias para você, eu vejo comunicação, eu vejo o amor fluindo. É só ela sair dessa energia. Essa pessoa não entrou em contato com você porque a energia dela não é uma energia boa. Ela está realmente estressada, passando por algum tipo de problemas lá para poder ser resolvido, gente. E ela sabe que se entrar em contato com você no momento, se vier falar com você, pode sobrar para você. E não é o objetivo dessa pessoa trazer o que ela está passando até você, tá? Isso é para a maioria das pessoas, tá bom, gente? Tem gente que pede para fazer tema para solteiro. Gente, preste atenção. É só você se encaixar na realidade aqui. Se você não tiver ninguém, essa pessoa, tá? Essa pessoa que você gosta, que você está afim, é uma pessoa que ela está passando por algum problema, tá? Aonde ela vai resolver para poder ficar livre para você. Entendeu? É só adaptar. Não tem como encaixar para todo mundo, gente, porque são muitas energias. Entendeu? Quando for, quando é tipo aquela pessoa que fala ele ou ele, quando tá falando ele, se você é um homem, entenda ela também, tá, gente? Entendeu? O que que acontece? Você tem que se adaptar ao jogo que está sendo oferecido ou marca uma consulta, entendeu? Simples. Aqui, gente, a pessoa entra em contato assim que ela resolver algum pepino que está aí na vida dela aí. A verdade toda é essa.
Vamos ser mais claros? É isso que está acontecendo. Mas se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, tá bom? Eu sou Igor Silva, Rio de Janeiro, Niterói, Brasil. Vamos ver se essa pessoa vai entrar em contato com você. Qual a energia dela? A mudança, olha que delícia. Energia boa, hein? Toda mudança é válida, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Segue a gente, marque seus amigos, deixe seu comentário. Opção 3, gente, para quem escolheu opção 3. Igor Silva, essa pessoa vai entrar em contato comigo, gente. A energia de mudança, tá? Se essa pessoa não está falando com você, vai falar, porque energia de mudança. Se a pessoa pensa demais em você, se a pessoa está estudando uma forma de mandar uma mensagem, de se reaproximar de você, porque existe amor, existe prosperidade amorosa, existe amor mesmo nessa relação de vocês, é uma pessoa que vai trazer uma grande virada para a vida de vocês aí. Tem muito amor, gente. Muitos aqui não estão se falando realmente, aconteceu alguma coisa inesperada aí, essa pessoa parou de falar, mas a torre termina alguma coisa para outro ciclo começar, um ciclo maravilhoso. Eu vejo essa pessoa se comunicando assim com você, eu vejo você saindo do desgaste e tirando essa barreira que tanto mexe com seu coraçãozinho, deixa doído, essa energia de sofrimento, essa energia de bloqueio, essa energia de término, vai acabar aí. Essa pessoa volta para sua vida, gente. Houve um término, houve um bloqueio, uma separação aí, só que essa pessoa volta. Por mais que você não acredite, essa pessoa volta, entendeu? E fica a dica, gente, para todo mundo do canal aí. Gente, se você não acredita nas possibilidades de você conseguir seus objetivos, não tem baralho cigano, não tem pai de santo, não tem ninguém que possa te ajudar. O segredo da vida é acreditar. Quando você deixa de acreditar, você está se entregando. Aí não tem energia que te dê jeito, tá bom? Fica a dica, seja positivo, acredite e corra atrás que você consegue. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Um beijo para vocês. Quem quer ser Corujete? Beijo!